Pronto, tá aí. Vocês não queriam a vitória? Toma aqui a vitória de vocês. Que é isso? Qual que é o seu problema, garoto? Já é a terceira corrida que você se descontrola assim? A gente já tá cansado disso. Eu já falei diversas vezes, eu já não tô mais feliz correndo pela Ferrari. São muitas regras, são muitas coisas que vocês ficam me pedindo. Eu não corro só por causa de dinheiro, eu corro porque eu amo pilotar. Garoto, para com isso, vai. Pega logo o seu troféu pra gente sair pra comemorar, vamos? Não. Hoje foi a última vez que eu corri pela Ferrari. Você tá me levando pra ver um carro ou isso daqui é um sequestro? Eu não acredito que você achou ele. Meu nome é Alisson, eu tenho 21 anos e sou o melhor piloto dessa cidade. Tudo que eu faço da minha vida se resume em corrida e em racha. E nada é mais importante pra mim do que vencer. Quem que é o dono desse Koenigsegg aqui, hein? O que você tá fazendo dentro do meu carro, Zé? Esse carro é meu. Ele foi roubado. Foi eu que roubei. Agora esse carro é meu. Aí, galera. Olha as ideias dele. Aí. Se você quer esse carro pra você, você vai ter que passar por cima de mim. Vem me encarar. Se você me vencer na luta, ele é seu. Eu não vou mais correr pela Ferrari, esquece, muito menos na Fórmula 1, não vou. Para de ser mimado, garoto, pra sair você tem que pagar uma multa milionária. Eu pago, tá aqui ó, toma aqui o dinheiro da multa, isso daqui é o suficiente? Isso aí não paga nem 1%, garoto. Você abandonou sua família, você abandonou sua irmã, porque você abandonou todo mundo. Traga ela pra casa e mude, seja melhor, meu filho. É, eu confesso que andei fugindo do meu passado durante esses 3 anos, mas tá na hora de voltar. Eu sou um péssimo irmão mesmo. Eu abandonei a minha irmã mais nova em vez de cuidar dela. E agora eu não sei nem se ela tá viva ou morta. Mas isso vai mudar a partir de agora. Hey, look. I'm like, if you broke, just say that. Ain't no need to hate. You should know that I don't play that. No, we can't debate. I'm like, if you lame, just say that. Just say that. Now I can't relate, but you should know that we don't play that. So now I can't.
Hã? O que que ele tá fazendo aqui? Maureka? Aí, Alex, na moral, você achou mesmo que ia voltar depois de todos esses anos pra cidade? E tipo assim, ninguém do grupo ia ficar sabendo? Você tá louco, né, mano? Então você voltou pra achar sua irmã Duda e ela namora seu inimigo? Ele não é meu inimigo, é que eu saí do meu antigo grupo. Na verdade, ele é seu cunhado. Nem eu sei o que ele é, mas a única certeza é que eu vou achar minha irmã. E se ele não te falar onde ela tá? Você tá querendo saber demais dos meus planos. Se eu te contar, depois eu vou ter que me livrar de você. Eu não quero saber. Eu já tô cansado de esperar. Eu não acredito mais em vocês. Eu tô falando, se eu não ver a Duda ainda hoje, eu vou atingir o bem mais precioso dele. O que ele mais ama. O ponto mais fraco. Eu tô avisando. E aí? Fiquei sabendo que você anda falando muita coisa sobre mim. Então, você não queria me ver? Tô aqui.